Seja muito bem-vindo. Hoje é sexta-feira, dia de mais um Você Saúde. Eu aproveito para te convidar a seguir a nossa página no Instagram, @TV Câmara Caraguatatuba, @Câmara Caraguatatuba. Não esqueça também de se inscrever no nosso canal no YouTube, TV Câmara Caraguatatuba. Ative o sininho para saber tudo que nós temos produzido por aqui. No programa de hoje nós vamos falar sobre o bruxismo. Se você tem o costume inconsciente de apertar ou ranger os dentes, pode ser que você esteja sofrendo com essa condição. É por isso que nós vamos conversar com um especialista em ortodontia com ênfase em bruxismo, Dr. Danilo Hardman Jr. Doutor, seja muito bem-vindo. Obrigada por nos atender aqui. Eu que agradeço receber vocês e poder contribuir com a saúde dos telespectadores, dos seguidores do Instagram aí e tal. Vai ser um prazer. Doutor, explica pra gente, né? Eu falei um pouquinho do bruxismo, que ele tem essa questão do ranger os dentes, do apertar os dentes, mas o que é o bruxismo? Pois é, Stephanie, essa definição de bruxismo, de ranger ou apertar os dentes, já está um pouco ultrapassada. Eu costumo profetizar que o bruxismo vai ser uma especialidade da odontologia ainda. Assim como tem ortodontia, implante, vai ter uma especialidade de bruxismo, porque ainda é uma condição, bem colocado por você, uma condição que a gente não tem muita ciência a respeito dele ainda. O bruxismo, de fato, a definição do bruxismo é uma condição de excessivo uso da musculatura mastigatória. E aí, nessa hora, entra a situação que você falou, de ranger ou apertar os dentes. Essa é uma situação que dá mais evidência para o bruxismo. Mas hoje a gente já sabe que existe o bruxismo que não tem contato dentário. Pesquisas mais recentes mostram esse tipo de condição, que não tem o contato dentário. Por exemplo, num paciente que não tem dentes, ele pode ter bruxismo. Pode sofrer de bruxismo. Qual é o diagnóstico nesse caso? Então, esse aqui é o lance. A gente tem uma classificação do diagnóstico do bruxismo em 3 possibilidades. O bruxismo possível, o bruxismo provável e o definido. O bruxismo possível é quando o paciente tem o autorrelato do bruxismo. Então ele fala, eu sinto dor na face, ou eu ranjo os dentes, tal, ou o cônjuge fala, né, que durante o sono range o dente, então é possível. Mas por que ele não é definido, não é provável ainda? Porque pode ser episódico. Pode ser que ele tenha feito aquela situação, mas que até não tenha nenhuma condição para ter apertado os dentes. O provável já mistura a avaliação clínica. Então ele tem o relato, o autorrelato, e aí a gente vai fazer uma avaliação clínica na língua. E isso é importante que a pessoa em casa, né, faça uma autoavaliação. Na língua vai ter a marca, que a gente chama de língua edentada, por conta da compressão da musculatura, força contra os dentes e a língua fica marcada. Tem uma outra observação, que é a linha alba, que é uma linha branca que fica na altura da linha da mordida ali. Então, quando você acordar amanhã de manhã, você vai olhar e vai ver se sua língua estiver marcada ou se a bochecha estiver com uma marca branca, também é indício de bruxismo. E o desgaste dentário, fratura, eu acordo, parece que quebrou a beiradinha. Então, isso também caracteriza como um provável bruxismo. Ainda assim, pode ser episódico, pode ser uma situação e não caracteriza a condição de apertamento muscular. E o definido, que é por meio de exame, de eletromiografia. Então colocam os eletrodos na face e aí consegue metrificar a quantidade de esforço muscular. Durante o sono faz a polissonografia, porque é associado a algumas patologias do sono também, o ronco, a apneia. Então aí ele é definitivo. Aí você tem certeza que tem bruxismo. Por quê? Porque dentro de uma polissonografia ou de uma eletromiografia vai mostrar aquelas contrações rítmicas ou fásicas, que é uma situação mais técnica, mas que daí sim definem bruxismo. Até mesmo para efeito de melhora dessas pesquisas, precisa desse tipo de exame. Então, muito do que a gente faz o controle do bruxismo em consultório é do provável. Por quê? Porque se a gente for pensar entre diferença entre provável e o definitivo, e o definido, o
o plano de tratamento é o mesmo. Entendi. Então a gente acaba nem pedindo uma polissonografia, e aí se a gente for entrar no mérito, a polissonografia pode ser num dia que o paciente está bem, e aí ele vai lá e dorme bem e não tem o episódio do bruxismo. Então dá um falso negativo. O senhor falando dessa questão, do dia que o paciente esteja bem e aí pode não conseguir fazer o diagnóstico, né? O bruxismo, já se sabe o que pode ser a causa disso? Então, essa é a premissa da saúde, né? Se trabalhar a causa. No bruxismo, a gente tem várias possibilidades, e aí por isso que eu falo, né? Para a gente ter pesquisa a respeito de bruxismo, a gente tem que ter como certeza. E aí precisa fazer polissonografia, eletromiografia, e aí começa a ter um exame caro para fazer a pesquisa, então acaba diminuindo as pesquisas. Então acaba sendo suposições. Mas existe uma situação de bruxismo que a gente chama de primário e o bruxismo secundário. O primário é de origem no sistema nervoso central, é autônomo e involuntário. E eu até costumo fazer uma comparação como se fosse isso, Danilo, como se fosse um cacoete. Então a pessoa tem um tique, um cacoete, e aí quando fica nervoso faz mais. Assim como no bruxismo. Quando fica nervoso, aperta mais os dentes ou contrai mais os músculos da face. E o secundário, que ele é associado a algum outro tipo de patologia. E aí tem o estresse, tem a postura, tem a parafunção. Essas situações, a pessoa que apoia muito, ou a pessoa que rói a unha. Então isso pode dar uma predisposição ao bruxismo. Ou se a pessoa tem esse bruxismo, pode ser um perpetuante do bruxismo. O senhor falou da questão da roer a unha. O roer a unha pode ajudar, digamos assim? Pode, porque vai acostumar o organismo a uma situação de apertamento. E até mesmo, né, a gente fala de bruxismo, o bruxismo ele já foi classificado como DTM, que é a disfunção da articulação. Só que tem paciente que tem bruxismo e funciona, a articulação funciona, então não pode ser considerado uma disfunção. Aí eu falo brincando, né? Tiraram ele da gaveta da DTM e colocaram na gaveta da parafunção. O que é a parafunção? É o que você faz semelhante à função. Roer unha, mascar chiclete, morder o lábio, tampa de caneta. Só que aí, isso tudo é voluntário. Você faz porque quer. Pode ser, entre aspas, inconsciente no sentido, na hora que eu vi eu já estava roendo. Mas você consegue parar. O bruxismo, durante o sono, é inconsciente e involuntário. Tiraram ele da gaveta da parafunção e eu falo brincando, deixaram em cima da mesa. Vamos decidir daqui a pouco onde a gente vai pôr. E na verdade, por isso é que ele é... E aí os estudos, né, na pandemia, que é um pouco do ponto que você falou da causa, ele é muito associado ao emocional. A pessoa que tem estresse, ansiedade, acaba refletindo no músculo da face e no músculo do pescoço e da nuca. Então a pessoa fica tensa, fica com o ombro duro, tal, com o rosto, e aí dorme, acorda com o rosto cansado. Então o bruxismo tem essa parte do emocional também. E aí tem liberação de neurotransmissor, tem uma situação mais técnica, mas tudo ainda num campo meio indefinido. Essa questão, muitas vezes a gente sente um estalar assim da nossa mandíbula, tem a ver também? Super aqui, a ver. Né? Super a ver. Na verdade, existe uma posição ideal para a articulação e para a altura da face. A gente tem como regra lábios unidos, dentes separados, né? A gente tem um espaço entre a parte superior e a parte inferior que não é para ter contato dentário em repouso. O repouso da face não tem o contato dentário. Por quê? Porque significa que lá na articulação ela não vai estar sob pressão. Quando a pessoa aperta muito os dentes, comprime os dentes e desloca, de certa forma, a mandíbula um pouco para trás ou para frente, e aí aquele disco, aquele apoio que tem entre o osso de baixo e o osso de cima, desloca. Como o estalar do dedo. Eu forço, um osso aperta contra o outro, aquele disco, aquele apoio que tem ali de não haver contato direto do osso, desloca. E é o estalo. Então, se o paciente tem bruxismo, ele pode apertar muito o dente, a mandíbula deslocar um pouco para frente ou para trás, mas de qualquer forma para cima, e aquele disco deslocar. Aí ele vai abrir, estala, porque o disco volta em posição. Até a gente não considera o estalo
patologia. Então pode estalar assim como eu faço o estalo do dedo e não tenho, garanto para você que não tenho nada no dedo. Mas é uma predisposição a ter uma patologia da articulação, aí entra na área da DTM. Aí ele vai ter uma disfunção, porque às vezes ele estala e desvia, e aí causa um desgaste. Ou ele tem uma limitação porque estala e trava o disco no anterior, ele não consegue abrir a boca direito. Então o bruxismo, por si só, é a atividade muscular, que vai gerar uma possível DTM, possível desgaste e comprometimento dentário. Aí entra uma parte também da estrutura óssea que contorna os dentes, que pode ter uma recessão por conta do esforço, gerar sensibilidade dentária. Então o bruxismo tem outras consequências. É isso que eu ia perguntar sobre esses riscos, né, digamos assim, ou esses agravantes que o bruxismo pode causar também, questões, por exemplo, dor de cabeça, assim, essas coisas também têm a ver? Tem a ver. Às vezes o paciente tem até dor de ouvido. E aí vai no otorrino, eu recebo encaminhamento do otorrino falando, não, eu fui no doutor fulano e ele falou que não tenho nada no ouvido, que eu tô apertando muito os dentes. Porque comprime e a articulação é bem imediata, em frente ao ouvido. E a sensibilidade do ouvido é enorme, né? Então faz uma pressão ali, até a história de descer a serra, né? A gente desce a serra, a gente abre a boca assim, dá aquele estalo, é como se estivesse espreguiçando o ouvido, por conta da diferença de pressão e tal. Mas o pior, até que pode-se dizer, é comprometimento da articulação ou desgaste dentário. Os pacientes, eles vêm ou por dor na face, ou por dor na articulação, ou pelo desgaste dentário. E às vezes até, Stephanie, tem uma situação que o paciente ele não percebe que aperta, e ele chega para fazer um tratamento de reabilitação. Doutor, parece que meu dente está ficando pequeno. Eu percebi que ele tem quebrado e tal, mas não comi nada, eu nunca tive uma restauração, ou eu quebrou uma restauração. E aí que a gente avalia linha alba, língua edentada, esforço muscular. Você acorda, quando você acorda tem sensibilidade, dificuldade para abrir? Às vezes tem, doutor, então você vai começar a reparar agora. Aí, dá 3 dias, ele manda uma mensagem no WhatsApp. Nossa, doutor, eu acordo com a boca muito travada. Eu fui olhar minha língua e tal. A gente recomenda fazer isso a hora que acorda, né? E não dá para marcar todo mundo às 8 horas, né? Então, às vezes tem paciente que vem depois do expediente e já diluiu essa pressão. Então, e até indo para esse lado assim, tem o bruxismo do sono, que aparentemente é o mais famoso, mas tem um que é tão ruim quanto, que é o da vigília, que a gente fala que é quando está acordado. Esse também tem uma consequência patológica enorme e a gente fica mais tempo acordado, né? Sim. Então tem mais risco até de ficar com o dente apertado, trabalhando no computador, dirigindo. A gente se pega ali e já está apertando ou fazendo alguma coisa assim que está... E muito do que é o tratamento, eu particularmente não gosto de chamar de tratamento do bruxismo por conta da cura. O tratamento visa cura. Mas a gente chama de controle. O controle do bruxismo começa com o autopoliciamento. A orientação que eu passo, né, é do paciente se perceber se está apertando, não apertar e aí não encostar os dentes. Bacana. A gente vai continuar conversando com o Dr. Danilo Hardman Jr., ele que é especialista em ortodontia com ênfase em bruxismo. Daqui a pouquinho, após o intervalo, não saia daí, tenho certeza que tem muita informação sobre bruxismo para vocês que estão nos acompanhando. Fique por aí. Estamos de volta com Você Saúde, hoje falando sobre bruxismo com o especialista em ortodontia com ênfase em bruxismo, o Dr. Danilo Hardman Jr. Doutor, a gente falava um pouquinho antes do intervalo sobre a questão do bruxismo do sono, né, enquanto a gente dorme, e o bruxismo enquanto nós estamos acordados. Existe um grau também de diferença do bruxismo que a gente pode falar? Como que funciona também isso? Na verdade, não existe uma quantificação, não existe um nível de bruxismo 1, 2 ou 3, tal, não tem. O que a gente vê é como as consequências dele. Às vezes pode ter um paciente que aperte muito, mas não tenha consequências, por uma resistência dentária, por uma resistência da articulação, e um paciente que tem episódios menores e tenha consequências mais severas, por conta da própria mordida. Outra situação legal também, você falou de grau e tal, é a associação com a ortodontia.
que é o que até me fez ter a ênfase em bruxismo. Eu recebia pacientes para tratamento, né, controle de bruxismo, por ser ortodontista. E eu falei, mas eu estudei bastante ortodontia e nunca tratei, né? Nenhum professor me falou de tratar bruxismo com ortodontia, e eu fui para essa área. E aí, né, fiz todos os cursos, tal, participo de um grupo na Unesp e tal. E a gente sabe que o dente torto, né, o que a gente chama de maloclusão, não causa o bruxismo. E isso nos anos 2000 era uma verdade. E hoje a gente sabe que não. E nem o bruxismo vai gerar algum tipo de problema dentário, nesse sentido de entortar dentes e tal. Então, vai ter desgaste, vai ter outras consequências óbvias, mas essa situação, né, de o dente torto causar o bruxismo, causar uma DTM, já não existe mais. Mas se você tem o dente torto e ainda aperta, o risco de ter um desgaste diferente ou um desgaste maior é maior ainda. Então, a relação deles é por consequência, né? Que é o que você falou, de graus e tal, vai ter por consequências. Tá apertando muito, vai ter mais consequência. Mas não tem uma quantificação, vamos dizer assim. O bruxismo, ele tem um tratamento, né? No caso, assim, é uma coisa que vai melhorar a qualidade de vida do paciente, ou a gente pode falar em cura, ele tem uma definição assim? É muito legal. Eu tenho, né, como a minha definição, eu sou especialista em restauração de autoestima e qualidade de vida. Você trabalha com o quê? Você é psicólogo? Não, eu sou dentista, ortodontista. Mas eu faço essa apresentação, né, de uma forma diferente até, mas esse é o X da questão. A pessoa que tem dor, ela não vive bem. A pessoa que não tem estética, ela não vive bem, na plenitude. Então esse lance de restauração de autoestima e qualidade de vida tem a ver com essa situação aí. O tipo de tratamento, ele visa cura. Então o tipo de termo que eu gosto de usar é controle. Assim como o diabetes. O diabetes, eu faço tratamento para o diabetes. O tratamento do diabetes é um transplante de pâncreas ou é uma situação... mas eu tomo insulina e eu diminuo o açúcar e carboidrato. Então você controla a glicemia. No bruxismo, eu costumo, né, enfatizar o controle, porque se for um fator sistêmico, se for um fator involuntário, a cura não é odontológica. Então eu não vou dizer que eu curo, mas eu vou proteger as estruturas do paciente das consequências danosas do bruxismo e orientar para que ele possa, numa situação que a gente costuma dizer, né, de multidisciplinar. Às vezes um paciente que vem fazer uma consulta a respeito de bruxismo tem um viés emocional, físico, postura. Então eu encaminho às vezes para o fisioterapeuta, para o fonoaudiólogo, para o psicólogo. E aí isso vai... A gente tem algumas orientações que eu falo de domínio público. Eu passo as orientações sem entrar no ramo, no exercício legal da profissão, né? Do fisioterapeuta, do psicólogo, longe de mim querer ser fisioterapeuta, psicólogo, fonoaudiólogo. Mas a gente tem algumas orientações básicas que às vezes já são até suficientes para isso. Então a gente costuma dizer, né, que para fazer esse controle, primeiro precisa do autopoliciamento, do autoconhecimento e depois ir polindo, né, essas orientações. Uma outra situação muito importante é o sono, porque o bruxismo ele não atrapalha o sono, mas se não tiver um sono bom, predispõe ao bruxismo. A pessoa às vezes range o dente a noite inteira e acorda, entre aspas, bem, o dente desgastado, com a articulação espremida, mas relativamente bem. Agora, se ela não dorme bem, às vezes o pouco que ela dorme, e aí entra a polissonografia na história, o pouco que ela dorme vai ter os episódios de apertamento. E tudo isso é o que eu comentei de lance de neurotransmissor, tá? Uma situação mais técnica, mas que ainda tem muita pesquisa a ser feita ainda. Quando a gente fala de bruxismo e dessas questões de melhora da condição de vida do paciente, ali, da qualidade de vida do paciente, sempre vem a questão das plaquinhas, né? Que o pessoal fala,
eu preciso usar plaquinha para dormir. Como que funciona? Como que é a atuação dessas plaquinhas também com relação ao bruxismo? Stephanie, você falou um termo aí que eu não gosto de usar no meu consultório. Eu sou bastante radical. E é óbvio que eu tô brincando com você, né? Sim. Mas por quê? Porque plaquinha acaba diminuindo o tratamento. Parece simples. Sim. E dentro do dispositivo oclusal, dentro da placa oclusal, existe ciência. E existem vários tipos para desprogramação, para reprogramação, para estabilização. Então, e do leigo, eu aceito. O problema é quando o colega fala, vou fazer uma plaquinha para você. Legal. A placa, ela tem esse efeito protetor mecânico. No bom sentido, melhor que você arranja o acrílico da placa do que os dentes. E como ela tem uma espessura, ela vai dar altura para a articulação. Então você não vai comprimir a articulação. Então só esse princípio mecânico dela já tem função. Só que você precisa saber fazer os ajustes para que não tire a mandíbula da posição, que pode ser boa, ou que tire se ela estiver ruim. Então aí cabe a experiência, tal, a ciência em cima dos aparentes ajustes simples que faz na placa. Mas, e até para efeito de conscientização, né, é legal porque tem dentista que molda o superior e faz uma plaquinha de silicone. E eu quero morrer. Por quê? Porque a placa de silicone não precisa ser dentista. Parar um pouquinho para pensar. Você coloca uma situação, você aperta. Você coloca um aparelho lá, uma plaquinha de silicone, qual vai ser a sua vontade com ela? Parar de apertar ou ficar nela maciozinho ali? Então, o paciente que chega aqui com a placa de silicone, eu quero morrer. Por quê? Porque ela pode induzir, ela pode perpetuar o bruxismo. Ah, mas ela não protege o dente. Aí o paciente fala assim, mas ela é mais gostosa. Mais confortável, digamos, né? Exatamente. A outra é muito dura, aperta e tal. Mas é para dar um feedback negativo. Para ficar, de certa forma, desconfortável e aí você não querer fazer. Se coloca ali um negócio que fica gostosinho de apertar, sua articulação, até porque a espessura, por mais grosso que seja o silicone, não vai dar uma espessura para a articulação. E o silicone, por ser macio, você vai minimizar ele praticamente a zero. A ponto de o paciente chegar e falar assim, eu coloquei uma plaquinha de silicone e ela furou em 3 dias. Então, para efeito do controle noturno, a placa tem que ser de acrílico rígido e, em regra, plana, para ter essa desprogramação. Aí é óbvio que a gente vai avaliar dentro do que é bruxismo ou do que é DTM, para reposicionar a mandíbula, alguma situação assim, mas aí é mais estilo um aparelho ortodôntico mesmo, que periodicamente você precisa fazer esses ajustes? Na verdade, ele é um aparelho de acrílico que recobre todos os dentes fielmente para não ter nenhum jogo e mantém a posição dos dentes. Até ao contrário, ele não deixa movimentar. E os ajustes, eles são feitos no plano de contato do superior com o inferior. Não no contato do superior com a placa. É da placa com o inferior, para que na hora da engrenagem distribua o esforço. Então uma regra é que num determinado momento, para a placa estar ideal, ela precisa ter o contato de todos os dentes inferiores. Significa que está fechando de uma forma equilibrada, não mais desse lado, porque daí a mandíbula pode gangorrar, nem só na frente, porque senão deixa forçar atrás, nem só no posterior, na trás, senão vai forçar mais à frente. O ideal é que numa placa bem ajustada, a gente tenha todos os pontos de contato da placa aí. A placa, ela é indicada apenas durante a noite, doutor? Ou como o senhor disse, né, tem os casos de bruxismo em vigília. Ela pode ser utilizada durante o dia também? Como que funciona? De regra, ela é usada durante a noite porque é inconsciente. A tarefa é, durante o dia, ter o autopoliciamento, que a gente chama de método ecológico. Eu tenho uma pulseirinha que ajuda a lembrar, você pode colocar um post-it, tem aplicativo, coloca no despertador do celular, de meia em meia hora. Quem trabalha no computador, põe um post-it ali no computador, ou põe um lembrete do computador bipar. Então, são métodos ecológicos para ajudar a lembrar. Do mesmo jeito que a gente colocava uma fitinha ou escrevia na mão, tal, alguma coisa assim, qualquer situação nesse sentido ajuda. Mas a placa é só para uso noturno. Ah, tá.
A indicação, a regra é, se for algum caso de DTM e aí precisa de um reposicionamento, aí pode usar durante o dia, às vezes inclusive para comer. Até mais situações mais invasivas, mas pro bruxismo a regra é usar durante a noite e se policiar durante o dia. O bruxismo, ele tem medicamentos que podem ajudar também nessa questão da melhora da qualidade de vida do paciente? Pois é. Uma situação que é bastante polêmica dentro do mundo científico é o uso do Botox, por exemplo. Porque o Botox, ele é um medicamento de relaxamento muscular. Ele interfere na polarização, na transmissão nervosa dos músculos, tecnicamente ali, e evita que a musculatura exerça a função. Então, aquela pessoa que quer o atalho, acaba indo para o lado do Botox, em vez de se policiar, ao invés de usar a placa, ele vai lá e aplica o Botox. Tecnicamente, existe uma polêmica, porque a ciência ainda não tem uma definição. Então, tem correntes que falam que não deve aplicar Botox, e eu particularmente sigo essa corrente. Por quê? Porque a gente ainda não tem estudo suficiente para dizer se vai ter algum malefício. Até mesmo, tecnicamente, se a gente for falar, quando aplica o Botox, o nervo que faz a transmissão, né, para poder estimular o músculo, ele pode se ramificar ou quando liberar mais neurotransmissor e voltar com o efeito rebote, por exemplo. No osso em que aquele músculo está inserido, não tem a tração que deveria ter, então perde um pouco a resistência e a formação da base óssea. Então tem algumas situações mais técnicas que contraindicam, mas você tomar um relaxante muscular numa situação de crise, um analgésico numa situação de crise, é aceitável. Né? Eu não sou contra a ciência na parte medicamentosa, mas existe um limite para isso, porque a gente sabe da eficiência ou não dos analgésicos, dos relaxantes musculares e tal, mas da injeção de Botox para essa situação ainda é controversa. E a aplicação de compressa de água quente antes de dormir pode ajudar? Não pode? Super pode. Pro bruxismo é excelente. Até a gente tem, né, alguns exercícios, eu comentei de fisioterapia, de fonoaudiologia, né? Então tem alguns exercícios que o dentista tem qualificação para poder fazer como fisioterapia, o dentista tem qualificação para poder passar para o paciente, mas a termoterapia, por exemplo, é bem básica, natural, barata. Por quê? Porque quando tem o esforço muscular, existe uma contração da musculatura e o sangue fica todo parado no músculo ali. A gente falou a respeito de dor de cabeça, existe um termo que chama crise energética, que é quando tem muito acúmulo de sangue, tem pouca circulação e aí pode ter dor de cabeça. Mas aí a termoterapia, o que ela vai fazer? Ela vai aquecer aquela região e vai aumentar a circulação. Então causa esse relaxamento. Diferente, por exemplo, de colocar gelo quando você teve uma extração de dente ou quando você deu uma canelada. Para aquela hora não circular muito sangue. Então é diferente. E até mesmo, né? Não coloca, então eu tô com dor no rosto, eu vou colocar compressa. Pode não ser isso. Se for uma inflamação, não é legal você colocar compressa. Então, apesar dela ser simples e nos casos definidos, diagnosticados de bruxismo, a gente fazer essa orientação, é melhor que tenha esse diagnóstico. Se for uma inflamação, quando você coloca compressa, aumenta a circulação e aí piora a inflamação. Ah, bacana, é bom saber, a gente ficar mais esperto. Doutor, para a gente finalizar o programa de hoje, que trouxe tanta informação, qual a orientação que o senhor pode deixar para o pessoal que está em casa? O legal é o autopoliciamento. Primeiro, o autorrelato, né? O paciente, na hora que acorda, ou perguntar para o cônjuge, ou para alguém da família, na hora que acorda, ver como é que está a língua, como é que está a lateral ali da bochecha, se tem uma marquinha branca ali, que são sinais que o dentista avalia, mas que nesse momento o nosso ouvinte, o nosso telespectador está aprendendo. E se houver isso, se houver desgaste, se houver problema na articulação, aí tem que procurar o profissional, tem que vir no consultório para a gente fazer essa avaliação aí. Tá certo, Dr. Danilo Hardman Jr., especialista em ortodontia com ênfase
em bruxismo. Muito obrigada por atender a nossa equipe, por trazer tantos esclarecimentos aqui pra gente. Com certeza ajudou muita gente lá em casa, inclusive eu. A gente conversando aqui, eu já tava aqui, ó, prestando atenção para ver se não tava apertando os dentes, para ver. Mas é isso aí, é um prazer e sempre que precisar eu estou à disposição. E essa situação, né, é o que eu chamo de corrente do bem. Mas doutor, e se todo mundo se policiar, o senhor não vai ter paciente? Não tem problema, uma hora vai sobrar alguém que vai precisar tratar, mas eu brinco que é a corrente do bem. Sempre quando passa um paciente ou quando vem alguém aqui e tal, eu oriento, às vezes é pai de um paciente e tal, ó, faz isso, faz aquilo e tal, porque é muito comum, às vezes a gente está até conversando aqui e aí você se pega segurando os dentes aí. Isso, quem está assistindo a gente, se você estiver apertando, desapega, desencosta os dentes. Tá certo, doutor. Muito obrigada. Eu agradeço também vocês que estiveram conosco até aqui. Você Saúde termina agora, mas nós estamos de volta na próxima sexta-feira com muito mais informações para vocês. Não esqueçam, siga a nossa página no Instagram, @TV Câmara Caraguatatuba, @Câmara Caraguatatuba. Também se inscreva no nosso canal no YouTube, TV Câmara Caraguatatuba. Ative o sininho para saber tudo que nós estamos produzindo. A gente se encontra na próxima semana. Um grande abraço.